Estamos aqui, né, na lagoa, como eu prometi a vocês. Vou dar uma pescaria hoje de tarrafa, tá? Aqui por baixo. E vamos dar uma pescaria também de caiaque. Vou mostrar aí a lagoa a vocês, tá? A paisagem. Esse vídeo vai ser grande, vou dividir ele em dois, tá? Vai sair um hoje, né? E hoje é segunda-feira. E vai sair outro amanhã, tá certo? Aí vamos começar a dar uma saída de tainha, tá? Quem tá chegando no canal aí, se inscreve, compartilha o vídeo para outras pessoas, para seus amigos, tá? Deixa aquele like e vamos dar o primeiro lance aí de tainha. Logo quando eu chego aqui, eu gosto de dar logo o lance ali na... ali na rampa, que é a parte que elas ficam. Vamos ver se hoje Deus abençoa aí, né? Pessoal, os peixinhos aí diferentes hoje, ó. Vou mostrar aqui a vocês aqui. É um peixe aqui, né, que o pessoal chama de barulho, ou senão zebrinha, né? Por aqui, ó. Zebrinha. Uma carapeba. Pai. Bora, pai. Vamos pegar os peixes. É pra aqui. Aqui, ó. Pega aí. Pega. Bota no balde. Olha, esse aqui é maior. Tá bicho. Se aproxima mais. Coisa linda, gente. Isso aqui é. A maré. Tá parada, né? Perto de secar. Vazanta e tá. Vamos dar mais outro lance. Gente, vou dar outro lance aqui, tá? Vou tentar dar esse lance. Mas lá no meio ali, ó. Lá no bico da rampa mesmo. Vamos ver se eu consigo chegar lá. Foi muito bom não, mas abriu, né? Eu acho que saíram. Ainda veio uma sauninha. Bota o botezinho aqui. Dá uma fainha. Pega a sauna. Pega a sauna. Tome.
Vem pegar? Puxa, puxa. Não, rapaz, você tá filmando, é? É. Ele enganchou. Pode filmar, filma agora. Eita, gente, enganchou aqui. Nós vamos tirar, estamos tentando tirar aí, viu? Eu trabalho, vou bater essa tarrafa agora aqui. Tinha um tronco de coco. Esse tronco de gaia aí, ó. Aí eu mergulhei. Tem um negócio de uns 3 metros aí. Aí tem um trabalhinho pra tirar, mas consegui. Ainda vem uma carapeba ali, ó. Vamos continuar a pescaria. Vamos dar umas tarrafiadas por aqui, aproveitar que tá bom. Pra depois a gente pegar ali no caiaque mais tarde. A outra tarrafa rasgou, certo? Aí vamos jogar essa daqui, essa tarrafa que é a minha primeira tarrafinha. Eu peguei muito peixe com ela, gosto muito de tarrafiar com ela. Uma tarrafinha boa, toda a tarrafa. Jogou. Vamos soltar o mandim. Vamos soltar o mandim. Procura água, procura água. Procura água. Nosso amigo Baiacu, é. Vamos soltá-lo. Ela tá secando, olha. Ele já comeu, deixa.
Vou dar um lance aqui agora com a tarrafa de camarão, né? Um camarãozinho aí, né? Uma gente passar um camarãozinho. Só tá pegando, né? A chuva pararam. Não pode pisar na água, viu? Não, olha lá não, tá bom aí. Como tá lindo. Olha que lapa de carapeba, pessoal. Carapeba linda, olha. Olha a gente. Carapeba maravilhosa. Uma zebra. Olha. E uma zebra. Que coisa linda. Essa carapeba aqui vai ficar. Vai ficar na história aí do canal. Nunca peguei uma desse tamanho na tarrafa, não. Oi, pessoal. Carapeba maravilhosa aí. Beleza, gente? Vamos mostrar aqui os peixes que a gente pegou hoje. Olha os peixes aí, ó. Tainha. Só tá aí carapeba a gente pegou, ó. É isso aí, pessoal. Vou tirar esse daqui que tá faltando. Ainda tem mais um.